Quem nunca pensou em ser demitido só para receber o FGTS? Às vezes você tá com aquele saldo gigantesco no FGTS, não vê a hora de resgatar, mas às vezes você é bloqueado que você só consegue resgatar ali em uma demissão sem justa causa. Então nesse vídeo eu vou explicar sobre o empréstimo do FGTS. Tem sido uma solução muito boa para várias pessoas que estão precisando resgatar com antecedência o FGTS. É que eu vou te mostrar passo a passo como funciona o empréstimo FGTS, algumas dicas especiais para você não cair em nenhuma furada, e eu vou te mostrar como antecipar o seu FGTS de uma forma bem simples e prática. Tudo isso sem enrolação, vamos pro vídeo. Para quem não conhece, o empréstimo FGTS, também conhecido como antecipação do FGTS, ele é um serviço de crédito que já foi liberado há um certo tempo pelo governo, justamente para você poder resgatar o seu FGTS antes da hora. Às vezes você precisa do seu dinheiro para aplicar em algum negócio que você quer montar, às vezes você quer resolver sua vida financeira, pagar as suas dívidas, sair de juros altos e trocar por uma dívida mais barata, ou também às vezes você quer resolver a vida financeira de alguma forma e precisa de um dinheiro, é uma forma de você ter um dinheiro antecipado. Como a gente fala de antecipação, lógico que é crédito. É a mesma coisa da antecipação do 13º, antecipação do salário. Tudo isso é um serviço de crédito. Ou seja, o banco, ele vê o seu saldo do FGTS e ele disponibiliza esse valor já na sua conta. E aí ele vai descontando gradativamente do seu FGTS esse valor. Então esse valor vai ficar bloqueado. Então é uma forma bem simples de você resgatar com antecedência. O que você precisa entender é que ele é um serviço de crédito e tem juros. Só que comparado a outras linhas de crédito do mercado, o empréstimo FGTS, ele tem a taxa de juros menor. Ele tem uma taxa ali em uma média de 1,99% ao mês. Isso é comparado a outras linhas de crédito, como cheque especial, o próprio crédito rotativo ou alguns tipos de empréstimo pessoal sem garantias, você tem uma taxa de juros maior. Então, às vezes, pode valer a pena se você está com uma dívida com uma taxa de juros alta e aí você quer pegar um dinheiro com uma taxa mais baixa. Atualmente, no mercado, essa é uma das menores taxas para crédito pessoal. O que você precisa entender é que, para você ter acesso ao empréstimo do FGTS, você precisa ter ativado o saque aniversário. Existem duas opções de saque para o seu FGTS. Tem o saque rescisão, que é o tradicional, que você consegue resgatar o seu FGTS quando você é demitido sem justa causa ou em algumas circunstâncias especiais que tem lá no site da Caixa. E a outra modalidade é o saque aniversário, que foi uma modalidade disponibilizada pelo governo também, onde você pode resgatar uma vez ao ano o seu FGTS. Você recebe essa parcela no mês do seu aniversário. Por isso que o nome é saque aniversário. O ruim do saque aniversário é que você não poderia resgatar o valor total. Você resgataria uma parcela seguindo essa tabela que eu vou mostrar para você aqui na tela. Como essa parcela você recebe uma vez ao ano, muitas pessoas precisavam de mais dinheiro para resolver sua vida financeira. Então, por isso liberaram a antecipação do FGTS. A antecipação do FGTS é a antecipação do saque aniversário. Então, nada mais é do que você antecipar esse saque aniversário. Então, você precisa aderir a ele. Então, se você está no saque rescisão, você precisa entrar no seu aplicativo do FGTS, ativar a opção de saque aniversário. A partir daí, você estará disponível para solicitar o empréstimo do FGTS, que nada mais é do que o banco, ele vai pegar essa quantidade de parcelas que você vai receber anualmente do seu saque aniversário e vai antecipar para você de uma vez. Então, vamos supor que você tenha 50 mil reais para receber, você vai receber parcelas aí de mil e poucos reais. O banco, ele pode pegar esses 50 mil e antecipar para você, e aí anualmente ele vai descontando do seu próprio FGTS. Então, o valor da proposta do empréstimo vai ficar bloqueado no seu FGTS. Então vamos supor, você tem 50 mil e solicitou 20 mil de antecipação. Esses 20 mil vai ficar bloqueado que o banco irá receber. Só que ele só vai receber anualmente. Então toda vez que cair o seu saque aniversário, ao invés dele ir para você, ele vai para o banco. Porque o banco, ele já antecipou para você na sua conta. Então essa é uma forma de você pagar, então você não vai ficar pagando juros você mesmo, vai ser descontado automaticamente. E também há uma facilidade que é a zero inadimplência. Por isso que os bancos estão liberando essa função. Porque ele vai ter garantia do recebimento. É um recebimento garantido. É como se é literalmente um consignado. Que ele vai ficar ali descontando automaticamente para você. Então, duas dicas aqui para você não cair em furadas. Primeira, procure instituições financeiras sérias. Hoje, quais instituições bancárias fazem a antecipação do FGTS? Praticamente todas. Os principais bancos e contas digitais fazem essa operação. Outra forma segura é você procurando correspondentes bancários. Correspondentes bancários são agências financeiras que elas têm uma autorização pelo Banco Central de trabalhar com outros bancos para ofertar produtos de crédito. Então são empresas sérias, credenciadas, que elas trabalham com vários bancos. Então ao invés de você ficar solicitando proposta em vários bancos diferentes, você pode procurar um correspondente bancário e assim ele tem parceria com vários bancos, você já recebe todas as propostas de uma vez. E assim você escolhe a proposta que tem melhor taxa de juros e a que pode antecipar um valor maior para você. É muito prático
prático e simples. Até para te ajudar nisso, eu vou deixar na descrição desse vídeo três opções de correspondente bancário que atualmente são as melhores do mercado. A primeira é a Consig Mais. Por ela, você faz a autocontratação preenchendo o passo a passo do formulário sozinho. Então ali, automaticamente, você faz a solicitação, envia a documentação e você já recebe as propostas automaticamente. Ou se você precisar de mais ajuda, tem a Ecor Open e a Prata Digital. Ambos correspondentes, eles trabalham com WhatsApp. Então você vai ter um contato diretamente com o atendente e ali você já manda a documentação e ele já te envia a proposta e também tiram suas dúvidas sobre esse assunto. Você pode fazer simulações, entre outras coisas. Então tem essas três opções, todas elas são boas, então você escolhe a que melhor te agrada na questão da facilidade de utilização ou até das propostas que você irá receber. Um ponto importante que você precisa saber é que para você fazer uma simulação do seu empréstimo, quanto você irá receber de antecipação, é necessário que você libere no FGTS, no aplicativo do FGTS, para autorizar os bancos a consultar o seu saldo do FGTS. Porque o banco ele vai precisar consultar o seu saldo para assim enviar a proposta para você. Então você tem dois passos para fazer lá no aplicativo do FGTS. O primeiro, você tem que liberar o saque aniversário, e o segundo é autorizar os bancos a consultar o seu FGTS. Você só consegue fazer o empréstimo do FGTS se você estiver com o saque aniversário ativado. Se você estiver no saque rescisão, você não consegue aderir ao empréstimo FGTS. Uma outra dúvida frequente que eu recebo aqui no canal é que se a pessoa aceitar o saque aniversário, se ela por acaso for demitida sem justa causa, se ela perde aquele direito à multa rescisória. Aquela multa você não perde o direito, você recebe normalmente. É apenas o saldo do FGTS que vai ficar bloqueado, mas é o saldo do que você solicitou, de empréstimo, de antecipação. O restante fica a seu critério. Para quais perfis essa modalidade é válida? Para você que vai fazer investimento, não é válido, porque 1,99% ao mês não é uma taxa muito boa, não existe investimentos aí que vão te dar quase 2% de juros mensais. Então, se você quer investir o seu dinheiro, quer tirar do FGTS para ele render mais, não vale a pena. É melhor você deixar ele parado, porque essa modalidade de crédito vai custar um pouco mais. Agora, se você quer montar o seu negócio, fazer dinheiro, vamos supor que você esteja numa situação que você quer montar o seu próprio negócio para levantar uma grana, vale a pena você resgatar, porque você pega esse dinheiro e você pode investir no seu negócio, desde que você faça um planejamento correto do seu negócio para não jogar dinheiro fora. Também para pessoas que estão em dívida. Se você tem uma dívida, avalie qual é o custo efetivo total. O nome é CT. É uma sigla que representa a taxa total que você paga daquele financiamento, daquele empréstimo que você está fazendo. É muito importante para você saber quanto você está pagando de fato. Então, a ideia aqui é que se esses juros que você paga na sua linha de crédito atual é muito alto, você pode pegar o empréstimo FGTS para pegar uma dívida menor e quitar essa dívida maior. Assim você irá pagar menos juros e irá liquidar a sua dívida com mais velocidade. Essa é uma dica financeira matadora para você resolver a sua vida financeira. E por último, para quem quer resolver a vida financeira de alguma forma, tem alguma conta para você pagar, resolver alguma pendência financeira, ou caso você vai atrasar o cartão de crédito, você pode pegar essa opção para você não cair nos juros rotativos do cartão, entre outras modalidades de crédito que arrancam o seu dinheiro. Então, para essas modalidades vale muito a pena. Agora, se você quer ter um dinheiro na sua conta rendendo, é melhor deixar lá no FGTS e resgatar anualmente pelo saque aniversário ou até pelo seu próprio saque rescisão, caso você esteja trabalhando e ainda está lá dentro da empresa. Se tem alguma dúvida sobre o empréstimo do FGTS ou alguma pergunta, é só deixar aqui na área de comentários, que a nossa comunidade se ajuda. E também clica na descrição desse vídeo uma das três correspondentes bancárias. Você pode escolher a melhor para você. O bom é que eles têm vários bancos oferecendo, então você pode receber várias propostas diferentes. Ao contrário de você entrar diretamente no banco, entrar numa proposta com uma taxa ruim ou com um valor baixo para você receber e acabar perdendo outras oportunidades. E se você gostou desse vídeo, quer acompanhar mais vídeos como esse, é só clicar aqui, ó, nessa foto aqui embaixo, você vai fazer parte do nosso canal. Eu já te agradeço por ter ficado até o final desse vídeo, te desejo sucesso, forte abraço, tchau, tchau.